A nossa natureza leva-nos mais longe. Abrir uma agência na Madeira foi o passo natural de um dos bancos mais sólidos e que há mais de 100 anos nasceu em Portugal. Percebemos o quanto temos em comum, mesmo que nunca tenha ouvido falar de nós em momento algum. Partilhamos da vontade de vencer, da mesma destreza. Somos os bichos de pesco por natureza. Valorizamos a nossa terra, a nossa tradição. Sabemos tentear e apoiamos a exportação. Nesta terra de gente sem igual, estamos mais perto de si e somos o Banco Nacional. Visite-nos no Funchal. Crédito Agrícola, o Banco Nacional com pronúncia local, desde 1911.